Gente, chegando aqui, calma que hoje eu tô sozinho, que Jorge está numa classe que ninguém aguenta. Então, peraí, que eu já falo com vocês. Calma! Loira! Aí eu já meu telefone passando, gente! Peraí, que eu vou tentar, gente, hoje eu vou ficar, vocês desculpem aí, porque eu vou ficar aqui e ali, tá? Já mandando um beijinho para todo mundo aqui. Carlos, boa noite, meu amor. Obrigado por estar aqui. Vamos lá compartilhar lives. Vamos, gente, por favor, compartilha lives. Ai, gente, vocês não caem na minha cara. Mas quem? Beijo para quem? Guerreiro de Luz, um beijo, boa noite. Carlos Mutumbá, chama Mutumbá, meu amor. Obrigado por estar aqui. Vamos compartilhar, a gente colocar essa bagaça para ir para andar em outros lugares, vamos. Jorge hoje não vai estar aqui para dar minha ajuda, então vocês têm um pouquinho de piedade que se eu não conseguir ler alguma coisa é porque realmente não tenho, tá? Mas continuando aqui, Rosa Silva, boa noite, beijo, beijo. Adaídes, beijo, meu amor, boa noite para você. Nanda Fernanda, Lucinha, um beijão. Já vou falar também da viagem que eu fiz lá para Fortaleza. Paulão, querido, obrigado, tá aqui, ó, Paulão sempre comigo, né? Beijo, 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 beijo. Ai, obrigado, nego. Obrigado, obrigado. Esse carinho que me motiva, tá? Lenira, meu amor, boa noite. Assim seja, que Oxum e Oxóssi, ó, abençoe a todos nós sempre. Mas quem, mais quem? Ilma, um beijo, meu amor. Tô de volta, tá, gente? Tô de volta. E amanhã, amanhã não, sexta-feira, tô lá na página do Heranças, tá? Amanhã eu não posso, que amanhã eu tenho um compromisso para saber lá os negócios lá no meu barracão. Aí não vou poder estar na página do Herança, mas é sexta-feira eu estou. Guerreiro de Luz vai melhorar, sim. Antes dele viajar, ele estava lá com a Ziquezira, lá com uma tosse, enfim, resfriado e tal. Mas depois ele deu uma melhoradinha, não sei o que aconteceu, estava com uma tosse lá do cão, chupando mangalos. Mas, né, não sei o que vai dar. Estou tomando um antigripal. De repente, tá faltando o sol de Fortaleza, porque lá, meu filho, o sol estava 1577,393 graus Celsius. Ai, é isso. Célia Oliveira, boa noite. Calafelorum, meu amor. Beijo, beijo, beijo para você. Então, gente, olha, como sempre, coloquei ali o bagulhete para vocês poderem ver. Deixa eu mudar aqui também, porque aí eu fico lá, porque é que eu leio lá e me fala aqui. E vou colocar para vocês já o meu patrocinador também, Pai Cristiano, lá do Rio Grande do Sul. Vocês que precisem aí do Rio Grande do Sul ou de outras partes do país, né, que queiram tirar uma consulta com ele. Ai, Alex, mas você joga também, você fica indicando outras pessoas? Poxa, gente, por que não? Eu, hein? Eu não tenho esse problema, não, gente. Todo mundo que a gente, né, que eu descubro que é uma pessoa que tem integridade, que seja boa, por que não? Vou fazer a bobinha maldita? Não, não joga não, só joga comigo que quero ficar milionário às custas dele. Não. Então, a Iolotomia aí no Rio Grande do Sul, quem quiser uma orientação, né, um jogo, pá, já aqui, ó, o telefone tá aqui embaixo. Então, não faz a bobinha lá e que precisar, corre lá. É lógico, quiserem jogar comigo também. Ai, eu tô morto. E aí, mas quem que eu tenho de apoiador aqui? Graças a Deus. E que sempre, espero que continue sempre. Tá, Marcelo, coisas de santo, roupas boas, de qualidade, boas não, roupas maravilhosas de qualidade, né, e num preço assim, que dá para todo mundo, né, R$ 100, R$ 110, roupas com, como dizem por aí os antigos, aquelas fino acabamento, né, e são roupas de qualidade realmente, às vezes ele pode não ter o modelo naquele momento, mas vocês entram em contato, procuram saber com ele o que ele tem lá de novidades. Então procura aí, ou então entre no site. O site vive, né? Meio assim, meio com algumas coisas defasadas, mas mesmo assim entra lá para vocês terem ideia. www.coisasdesanto.com.br.
E vamos ao outro patrocination, atacadão das imagens, que é o babado, ferro, tudo que acontece de Rio de Janeiro. Todos os caminhos levam para o atacadão das imagens, com três endereços. Aqui nesse primeiro são os primeiros dois endereços, mas o zap para todas as lojas são o mesmo. E no finalzinho da bagaça aqui, eu vou fazer um sorteio, como sempre, meu sorteio relâmpago, porque são perguntas extremamente difíceis que ninguém nem consegue responder. E a pessoa que ganhar vai ganhar um, vamos falar assim, um vale de 25% de desconto em uma das lojas do Atacadão das Imagens. Já decoraram aqui as duas primeiras lojas? Vou colocar o endereço da última, tá? Tá aí o último endereço. Então, vocês que precisam aí montar, né, que agora está aproveitando o final de ano, portanto, tudo para recolher, que a pandemia está lá no Clube da Galinha Morta, aqui no Rio de Janeiro já está liberado. Houve não, coisa de você poder já andar em espaços abertos e a máscara. Então, quer dizer, você já vai voltar a ver as carrancas feias do povo, né? Porque quando a gente estava mascarado, você olhava e falei, nossa, que olhos maravilhosos. Você vai precisar tirar você. Meu Deus, o que é isso? Mas é o que acontece, né? Então é isso. No finalzinho, então, eu vou fazer uma pergunta tosca, besta, qualquer coisa do jeito. Então, mas aí também, por favor, vocês compartilhem. Porque eu vou procurar fazer com aquelas pessoas que estão sendo compartilhando aqui a minha live, que nesse na hora da hora do brinde, na hora do grito, vai ganhar aí um 25% de desconto na sua lista, na sua compra lá no Atacadão das Imagens. Como é que eu faço? Para ninguém me dar pernada, que eu não estou boba, né, meu amor? E nem ele também tomar pernada. A pessoa que ganhar vai fazer o quê? Vai entrar aqui no zap aqui da minha página, que aí. Eu vou mandar, vou fazer um mini vídeo pequenininho, falando o nome completo da pessoa, para que a pessoa, né, entregue, né, em uma dessas três lojas do Atacador das Imagens. Você chega lá, é igual aquele negócio que mandaram colocar no telefone, de, né, o passaporte da vacina. Você chega lá com o meu videozinho, olha, viada, ganhei aqui, ó, 25%. Só não entra a vela, porque a vela está pela hora da morte, tá? Então é isso. E vamos seguir o baile. Deixa eu ler algumas coisas por aqui que alguém mandou para mim. Mandou beijos, onde que eu parei aqui a bagaça. Pode, vou contar assim, Lenira, não se preocupa não. Vou contar tudo que foi de bom, de bom, de bom, porque não teve nada ruim. A única coisa que foi o ó foi a volta, tá? Mas aí até aí são coisas que acontecem. Cida Ked, sua bênção, mãe. Beijo, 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 beijo. Luzia, boa noite para você também, meu amor. Olha, gente, essa semana ainda não deu para organizar direitinho, tá? Mas na próxima semana já começa de novo aqui na página. Eu vou ver também se eu consigo fazer algumas entrevistas lá na página do Herança, mas aí eu já estou começando a fazer umas agendas babadeiras aqui. Eu acho que eu vou conseguir entrevistar de novo o Alexandre para a gente dar continuidade. Eu vou pegar também o querido lá do Tarô. E do mapa astral. Então a gente vai fazer toda essa bagaça tudo junto, vai ser tudo muito bom. O Alexandre falou, já vai me colocar no caminho para poder fazer entrevista também com a mãe dele, né, mãe de santo dele, então vai ser babado. Não tenho certeza, mas joga assim por alto, né? Kleber falou para mim que vai arrumar que eu faça entrevista com o Silvestre Montiro, então, meu amor. Tá, é isso. Mas quem aqui? Luzia Cristina, boa noite para você também, meu amor. Guerreiro de Luz, tá ok, dá assunto de saião para ele? Tá, vou falar para ele fazer sim. Né? Ele comprou um xarope, porque ele tá com aquela tosse seca. Mas ele já vai melhorar. Se não melhorar, vai ter que melhorar. Porque domingo ele tem compromisso, ele vai ter que se virar em dois. Verlane, meu amor, beijo, beijo, meu pai, que ele abençoe, meu amor. Bem-vinda. E pô, tá dando várias coisas para ele. Vou misturar tudo, vou dar. Ele vai desaprender. Chá de. Luzia falou que é chá de folha de acerola. É muito bom. Já vamos colocar. Franciele Viana, boa noite, meu amor. Não, não ficou lá, não. Ele veio, tá? Só que ele tá todo fusado, tá, Franciele? Não, eu voltei moreno, gente. Olha, assim, vocês sabem que eu tenho pavor de sol, mas eu vou contar na íntegra tudo de bom que aconteceu lá. Realmente muito calor, mas graças a Deus, fiquei numa casa que tinha ar-condicionado, por Deus.
Tá, mas vamos continuar aqui dando uns beijinhos. Roberto, beijo, meu querido. Ai, obrigado, meu amor. Então, essa semana também, meus amores, eu vou começar a fazer aí, começar a fazer vídeos de novo, né? Para começar a colocar e para aumentar a página e tudo mais. Alá bem, meu querido. Meu pai que lhe abençoe, sua bênção. Alá bem, Júnior. Beijo, beijo para você. Obrigado. Nossa, Fortaleza é tudo, gente. Se vocês tiverem oportunidade de ir lá. Silvia, minha mãe, sua bênção. Silvia, tem um presentinho para você. Ai, meu Deus, onde que eu coloquei o presente de Silvia? Silvia, depois é a. Liga para mim que eu trouxe um regalo, como dizem por aí. Lembrei de você e trouxe, tá? Também não trouxe muita coisa, porque senão, meu filho, as condições financeiras não estavam para presentear a todos. Mas como eu ganhei, é isso. Esses presentes que eu consegui trazer, né? Esses mimosinhos, é porque tudo eu ganhei também, tá? E é isso, vamos lá. João Torrão, boa noite, meu amor. Boa noite, boa noite. Lu de Oliveira, boa noite também. Meu pai que lhe abençoe, meu amor. Gente, eu só vou ficar aqui dando boa noite, vai dar muito certo, né? Mas vamos lá. Me fala uma coisa, a imagem tá boa, o vídeo tá bom, o som tá bom, tá tudo bom? Só me dá aí um coisa, porque é engraçado, porque eu vejo pelo meu celular, mas parece maravilhoso. Quando eu vejo aqui na tela do computador, tá uma bosta. Mas é isso, estão ouvindo aí eu gritando? Cláudia, boa noite, meu amor. Boa noite, bem-vindo, tá? Então, vamos lá, gente. Vamos falar um pouquinho como é que foi essa viagem, o que que aconteceu, né? Hoje, agora, posso falar, porque a Fabiane é uma seguidora, né? Que eu não falei, mas agora posso falar tudo, que ela deu permissão. Ela, no dia do meu aniversário, que foi dia 20 de julho, ela entrou em contato comigo e acabou me dando essa viagem como presente, né? Eu não conhecia, não sabia onde que era. Aí um povo colocou terror na minha cabeça. Ah, ela vai lá para te matar, viado. Aí logo você pensa, na pessoa tá pagando a viagem para você, como é que alguém vai achar que a outra vai te matar? Mas, né, como se você fique impregnado com medo das coisas, né? Então, mas fui para lá, muitíssimo bem recebido. Descobri que realmente era uma pessoa de muita luz, de muita força. Ela e o marido dela, já me deu tanto carinho, tanto amor, né, que eu fiquei assim, passado. Eu queria que os 5 dias que eu fiquei lá, eu queria que tivesse prolongado mais um pouco, não só pela cidade lindíssima, que é Fortaleza, mas pelo carinho, pelo amor, pelo respeito profundo que eles foram comigo. Conheci, né, lá as entidades dela, conhecia vamos falar assim, o barracão, né, o centrozinho pequenininho dentro da casa dela, mas ela vai construir agora um outro, né, ela está com os planos maiores, e graças a Deus eu acho que eu faço parte desses planos, e a gente criou realmente, ó, uma amizade muito, muito bonita, eu acredito que muito sincera, principalmente pela parte dela, não que eu não seja sincero com ela, né, mas consegui abrir jogo para algumas pessoas lá. Não consegui encontrar seguidor nenhum, porque era uma coisa muito doida, porque, tipo assim, acordava, vrum, caía dentro do carro dela e a gente ia para vários lugares. E um dos destaques que eu achei babado é o tal de Crocobit, eu acho. Crocobit, eu acho que é isso. E é um negócio que aqui no Rio de Janeiro não tem. É como se fosse um quiosque, só que um mega quiosque que você entra, não precisa pagar. Mas a estrutura maravilhosa, com 350 milhões de cabaninhas de sapê. Aí você chega naquele mar maravilhoso. Que mar maravilhoso, gente. Você entra, a água está quentinha. E aquele lugar tem vários quiosques com bares, tem um self-service também. Os preços, pelo menos aqui para o nosso Rio de Janeiro, nossa realidade de janeiro, a bebida, por exemplo, a cerveja, não era nada de absurdo, estava numa faixa de 8, R$ 9. Uma garrafa, né, de 600, comida espetacular. Eu só não comi netuno porque faltou, porque o resto dos frutos do mar, tirando o caranguejo que eu não passei perto para não me dar o rá, que eu não comi, mas foi tudo de maravilhoso. Wellington, querido, bem-vindo! Obrigado, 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 obrigado de estar aqui. Então, Belinda, exatamente. O povo cearense, gente, é muito gostoso, né? Aí vou até fazer um negócio que a Belina vai saber.
Aprendi suave. Só quando você quer, você tá sozinho no lugar, tá no aeroporto, algum lugar, você quer saber se é algum cearense, você. Aí ela tá louca, já grita, todo mundo fica gritando. E é isso. Tá? Se eu tiver errado no grito, mas eu acho que é isso. Ah, Wellington, não se preocupa que eu vou fazer sim, tá? O Wellington me deu a sugestão de eu fazer um vídeo falando sobre, né, os evangélicos, né, como os evangélicos nos veem, como nós, né, nos posicionamos perante os evangélicos, mas eu estou ainda estruturando essa ideia para eu poder falar. Como os evangélicos me veem, eu não sei muito bem, né, mas como é a nossa posição em relação às pessoas que evangélicas, né, vou falar assim. Né, que a gente antigamente, minha avó falava que eram os crentes, né, mas hoje em dia são os evangélicos, né, pentecostal, batista, e por aí vai. Vou fazer tal, tá, Wellington, não se preocupa, não. Alguém mais aqui, gente? Cristina Souza, quando que eu vou para a Europa? Na hora que alguém pagar para mim, tá louca. Estou aberta a visitações, tá, meus amores? Quem quiser pagar a viagem para mim. Então, voltando para a história. O filho dela alugou um bangalôzinho, um chalézinho pequenininho, um quartinho lá bonitinho, uma pousada delícia. E aí, Jorge aqui para me ajudar. Jorge, só fala o nome do troço, por favor. Moita. Moita em Praia do. Praia do quê, Jorge? Aquilo? E Caraí de Amontada. E aí lá. A gente fez um passeio de bugre, numas dunas. Você pensa que você vai morrer, mas você não morre. E o calor na sua cara. E depois o passeiozinho, não sei se eu coloquei aqui na página. Um passeio assim rápido. Aí você passa por dentro do mangue, fechado, até bonitinho. Mas aí mangue tem aquele futunzinho, né, de mangue, mas enfim. Lá foi muito. Já chegou o Jorge aqui com as tosses dele. Mas senta lá, gatinho, senta lá. Não, você não, só dá um tchau pro povo. Dá tchau então pro povo, que ele tá tossindo, que cada tosse que ele dá, quase que meu tio não vai embora. Viu? Não morreu. Crocobit, é isso, é Crocobit. Pois é, esse Crocobit tinha que ter aqui no Rio mesmo, porque a gente é um mundo se acabando de gente. Tem gente bonita, tem gente feia, as feias quase não vi. Aí tem banheiro, não sei, não fui pegar só no banheiro, não. Mas o lugar é bonito para você tirar foto. Tem umas caixas de som tocando, né, músicas de rádio, né? Mas assim, músicas ambiente muito boa. Para quem conhece, né, tal do Jornal do Brasil, é tipo as músicas do Jornal do Brasil, aquelas músicas que dá para você ouvir, não tem nada de funk batendo a bunda no chão, nem nada disso. E aí nós fomos para essa montada, tinha aquela. Que eu brinquei, que eu falei, gente, o calor do cão, por isso que eles colocaram aqueles ventiladores gigantescos, que são aqueles capa-ventos. Gente, aquele é muito alto, e milhões deles, né, um monte, porque aí ele canaliza a energia eólica. E aí, depois, para finalizar, depois desse passeiozinho de barco, a gente sentou o rabo lá numa duna para ver o pôr do sol. Realmente muito bonito. Tinha umas pessoas também lá, fazendo a bonita, né? A gente tomando champanhe. Eu não estava nesse grau de champanhe, não, mas eu estava tão feliz que para mim podia nem se der água de vala, eu estava bebendo, porque eu estava tão feliz. E eu não coloquei as fotos aqui na página para não tumultuar, porque foram para mais de 400 fotos. Mas conheci também lá no Fortaleza um centro, um comércio, né, gigantesco, aonde que vende muitas roupas, né, vamos falar assim, locais, vende caju, castanha de caju, vende um monte de comida, rapadura, não sei o quê. É um lugar também enorme, com vários andares, que aí ela fez o prazer de me levar pela escada, quase morri com a gente de máscara. Depois que eu fui ver que tinha um bendito do elevador, aí tinha uma catedral também maravilhosa, que é a Catedral da Sé. Ela é lindíssima, sabe? Parece. Olha o cachorro, gente, a Catedral de Notre-Dame, que pegou fogo, calça abaixo, gente. Ai, vontade de esganar. Mas eu estou deixando, porque a gente ficou 5 dias fora, então ele está podendo fazer o que ele quiser. Thelminha, Mucunha no Zambi, meu amor. Mercado Central. A Belinha está me ajudando tudo. Mercado Central, isso. No Mercado Central, gente, se fosse aqui no Rio de Janeiro, aqui a gente tem o Mercadão de Madureira, só que lá é um negócio gigante, eu acho que são 3 ou 4 andares, e é um monte de box, né? Vendendo várias roupas, só que aí, ó, alerta para vocês que querem comprar lá, tá? Porque às vezes uma saidinha de praia, por exemplo, que a gente trouxe para minha vizinha, a mesma saída de praia na lojinha do lado tava tipo assim, R$ 40. Aí você anda assim,
meio metro, já vai na outra loja e você já encontra por quanto? R$25. Então, ó, procura, né, os vendedores, eles podem pular no teu pescoço oferecendo as coisas, mas é isso mesmo, né, porque a crise ainda tá rondando as pessoas e tudo mais. Então, eles vão e vendem, né, as coisas, tudo bonitinho. Então é isso, gente. O passeio foi maravilhoso. Eu só tenho que agradecer o meu amor que me levou lá, né? Me levou eu e o Jorge, a essa família maravilhosa de Santos também que me recebeu lá. Tive o prazer de conhecer a pombageira dela, conheci a vovó dela, e a vovó dela faz um trabalho maravilhoso que é de, vamos falar assim, psicóloga, né, para poder ensinar as pessoas como a gente deve viver bem e tudo mais. Então, eu fiquei muito contente, né? Tive esse prazer de estar em contato com essas duas entidades e participei também de uma gira de Exu por causa da Dona Burca. Burca não, gente, Dona Turca, eu cismei que era Dona Burca. É Dona Turca, que é uma pombagira. E aí eu vi, né, algumas entidades lá em terra, tinha Tranca-Rua, tinha Exu Caveira, tinha uma pombagira que eu não sei o nome, aí no final das contas o Zé pegou na cabeça também, e todo mundo ficou feliz, e foi tudo muito tranquilo, muito bonito, diferente algumas coisas aqui do meu conhecer, mas tudo bonitinho de Bahia e sempre regada muito, né, não a mas a minha estadia toda foi regada com muito amor, muito carinho e principalmente com muita comida. E aí, para não perder, né, a viagem, que eu não estou morto nem nada, mas vou continuar lendo aqui. Merlane, boa noite, meu amor. Pois é, né, Franciane? Olha, se eu tivesse dinheiro, acho que eu não tinha nem braço para fazer as coisas que tinha lá. Porque é muita coisa e muita coisa bonita. Sabe, o que eu achei bonito no Mercado Central é muita coisa bonita. E aí, tem quem estiver no Mercado Central, que for conhecer o Fortaleza, vai lá, porque vale a pena. E do lado tem essa Catedral da Sé, que tem uns vitrôs maravilhosos. Dentro mesmo assim, ela é meio seca, não tem muito aquelas coisas que a gente está acostumado muito imagem, né, e tudo mais, mas tem os vitrais que são espetaculosos, como diz o outro. Belina, não se preocupe, porque pelo que deu para entender, eu vou começar a fazer muito ponte aérea para Fortaleza. Então a gente se encontra assim com certeza. E aí nesse dia, né, foi num sábado, ela fez uma big feijoada, foi muito, muito, muito bom. E a gente, né, acabei conhecendo outras pessoas também de Santo, que ela trouxe e tal, e conheci um filho de Santo dela, que no final do Regabof, ele falou assim: ai, vamos conhecer a sauna gay. Aí eu, louca, já, né? Vamos para a sauna gay. O Jorge com a cara meio assim, tipo, não estou muito satisfeito, mas foi. E a sauna gay, vou te falar, hein? Eu não sei o bairro, não sei, não lembro o nome do bairro, mas é uma sauna gigantesca que tem uma pista de dança, uma boate, né? Uma boa boate, né? Grande, que eu achei aquilo maravilhoso, que ela não tem teto. Na boate você está dançando, está olhando as estrelas, um barzinho. Um bar muito legal. Se você quiser ficar vestido, você fica. Se você não quiser ficar, você não fica. Nesse dia não tinha nada, mas falaram que tem shows, shows também de sexo ao vivo, que tá louco para ver, não tinha. E aí, nesse menino, fomos fazer um tour, sabe, já doido mesmo fazer essas coisas, né? Fizemos um tour pela sauna, aí tem aqueles lados, né, da sauna que tem o VU, passei por lá e depois. Eu falei: olha, eu não vou ficar aqui no bar só tomando cerveja, que daqui a pouco estou embriagado, porque já tinha bebido o dia inteiro. Falei: vou arrancar minha roupa, né? E coloquei minha toalhinha e vrau, fui para dentro da sauna vapor, porque amo sauna vapor. E aí eu acho que a sauna vapor me tirou um pouco da cachaça da minha vida, senão eu tinha feito uma besteira, né? Mas Jorge já estava meio lá, meio brocochô, comi alguma coisa, não estava muito bem. Eu não estou nem aí para o Brasil, porque tudo para mim é felicidade. Então também esqueci o nome dele agora, tá? Perdão. Mas agradecer ele também que nos levou lá, me proporcionou esse prazer de conhecer um lugar diferente junto com meu marido Jorge. E aí, no derradeiro babado, nós voltamos 3 e pouca da manhã. Uma coisa que eu fiz um comentário que eu achei aquilo assim extremamente estranho, né? Porque a gente aqui no Rio de Janeiro, até aqui mesmo na cidade de Itaguaí, 3 horas da manhã, gente, pelo menos você vê um movimento de um carro para lá, para cá, tem uma alma perdida andando. Eu não vi nada disso. Aí eu falei para o menino do Uber, né? O senhor lá que nos levou, de um aplicativo, eu falei: que estranho, gente. E outra coisa que eu fiquei apaixonado em Fortaleza: as ruas, né, os caminhos lá, é tudo muito grande, muito largo, né, tudo bem conservado. Aí você não via a rua, né, você não via pessoas andando na rua. Aí depois, o Jael me explicou que houve um momento lá dentro da pandemia,
e que houve muitas mortes, muitos roubos, então o povo ficou meio assim, então não estava andando muito na madrugada. Mas como a gente sabe que no Rio de Janeiro pode estar o mundo se acabando, que o povo está com o rabo na rua, eu achei isso realmente muito diferente, mas é bonito também você passear pela cidade à noite, pelo menos esse trecho que nós fizemos da sala até onde nós estávamos, né, para ver a noite, essa coisa mais tranquila, foi muito, muito, muito bom. Espera aí, tem alguém aqui? Ah, o Sebastião, ele, não, ele quer perturbar, porque aqui em casa, assim, pode cair uma folha lá na rua que ele faz um escão que parece que o mundo está se acabando. Por que será que está passando direto aqui? Pronto, tirei. Mas quem é gente? Filha dele. Maria de Fátima, beijo, meu amor. Muito baixo, é muito bar, meu amor. Beijo, beijo, beijo. Jorge está por lá, tá? E o Henrique, um beijo para você. Gente, vocês estão compartilhando? Vamos fazer a bobinha? Deixa eu ver lá como é que está o babado. Pera aí. Olha, gente, compartilha aí, porque eu tenho que fazer esse sorteio. Quem não tiver compartilhando, não ganha. Mentira, ganha também. Tá? E aí, o que aconteceu? Chegamos 3:30 da manhã, dormimos muito pouco, e tivemos que acordar para aproveitar o último dia que nós íamos ficar lá em Fortaleza. Era para ter levado a gente para ir para a praia de novo, eu não estava muito afim de praia. Aí me levaram lá para conhecer o tal do... Como é que é o nome, gente? Do treco? Eu não sei que é caríssimo que tem lá. Me ajuda aí, Belina, pelo amor de Deus, como é que é o nome das coisas? Que eu não sei, gente. Sei que é beach. Ai, meu Deus. Como é que é o nome do treco, gente? Não sei, um troço lá que é caro pra cacete. Eu acho que é 250 reais pra você entrar, cada pessoa. Aí, como a pessoa não tinha, o que ela fez? Ela fez a bonita. E o lugar parece com esse outro que eu fui. Você vai, aí tem, né, uma placa nome que daqui a pouco eu lembro. Aí as praias também estão todas cheias de coqueiros. Mas é para entrar mesmo no tal do parque. Ai, meu nome é Água Beach? Não, eu não sei o que é Beach. Daqui a pouco eu lembro. Era 250 reais. Eu falei, eu e Jorge, só eu e Jorge são 250. Não estou com dinheiro para isso tudo, não. Mas tiramos fotos, eu fiz a boba de tirar foto com a placa lá do tal lugar caríssimo, filho. Que alguém perguntasse se você foi, eu falava fui, mas eu não fui não, tá? Porque eu sou bem caro de pau. E aí nossa viagem seria de segunda-feira às 3:30 da manhã, ou seja, a gente quase não dormiu, né? De sábado para domingo, tudo caquete, e também não dormimos para a gente poder pegar o voo tranquilo e tudo mais. Então, 1 hora da manhã, a minha amiga me levou para o aeroporto. Ficamos lá de bucha esperando. E o voo, que era 3:30. Gente, se vocês forem voar pela Itapemirim, tenha paciência e tome Lexotan, porque tá meio oba-oba ainda, né? O voo atrasou. Eu que era para sair 3:30, saiu 4 e lá vai Pedrada, 4:30, escambar 4. Era um negócio meio assim, caravinha, parecia bilhete de cinema. Né? Porque aqui no Rio de Janeiro passa um bagulho assim no scanner, nem Burbridge passa. Lá o cara pegava o bilhete, vai, viado, sentava. O avião estava lotado e ficamos sabendo que tinham 4 passageiros a mais além da conta. Não sei que noite que eles enfiaram esse povo. Por final da conta, a gente conseguiu fazer o check-in. A gente ficou sentado quase que lá dentro da porta do banheiro. Aí eu querendo dormir, o negócio não podia ir mais para trás. Ou seja, para mim foi o ó para poder voltar, porque eu mega morto de sono. Não consegui, você dorme daqui, daqui a pouco você dorme dali, você não consegue colocar a perna, e eu vi naquele acorde levanta, uma turbulência que eu parecia que eu ia receber alguma coisa, porque o tempo em Fortaleza estava bom, mas quando estava chegando perto do Rio de Janeiro, o negócio saco de amado, que é tudo. Chegamos aqui, não conseguia Uber para poder vir para casa, fizemos várias baldeações, conclusão da história, cheguei em casa 1 hora da tarde, né, que parecia que eu tinha ido para Fortaleza e voltado mais 2 vezes. Mas... só tenho que agradecer mesmo, né, a ela que me deu, como eu falo mais uma vez, uma seguidora que virou agora uma grande amiga e que sabe vai se tornar uma pessoa, já é uma pessoa importante na minha vida, junto com o marido dela, o Israel. Então, assim, eu fiquei muito contente, né, e não é para fazer, como eu falei, né, para ela, assim, né, não é para fazer disputa para quem é o seguidor que vai me dar isso ou vai me dar aquilo, mas realmente eu não esperava, eu aceitei isso como gratidão e eu tive um momento lá muito que me realizou no sentido de que eu não conseguia me ver como, né, agora eu vou me abrir com vocês assim como eu abri
com a dona Turca, né, que é a entidade dela, e eu não conseguia me ver como uma pessoa realmente merecedora de tudo isso. Crocobite, não, Crocobite é outra, gente. Ah, gente, eu não sei o nome dela. Aí, não, Jericoacoara, gente, que Jericoacoara. Ah, e fui no tal do show de humor também lá, que me levaram, tal do show de humor. A primeira apresentação foi maravilhosa, a segunda foi um saco, a terceira foi boa. Tá? Ainda tem isso também. O que que é? Não, não conheci a Salete, não, gente. Eu queria ter conhecido. Eu conheci uma outra lá que não me perguntou. Beach Park, pronto. Beach Park, menino. É o babado do babado, que é assim, você tem que vender um rim para entrar naquelas águas, aí a gente não podia vender o rim. E aí a gente tirou foto só do lado de fora mesmo, fazer a fila bonita e tudo mais. E a gente chegou também na hora que estava todo mundo indo embora. Era quase 5 horas da tarde e parece que o povo brota. Eu não sei de onde sai tanta gente. Porque também é um mundo se acabando, que aquilo é gigantesco. E eu fiquei imaginando aquela água maravilhosa que nós fomos desse tal de Moita, não sei o que, daquele falou, do Caraí Montada, Caraí Montada, da Montada, alguma coisa assim. Gente, a praia é limpíssima, limpíssima assim, tem as algas, né, mas ela é limpa e a água quentinha, uma delícia. Então, voltando à situação que eu estava falando, eu me senti muito realizado de ter recebido esse grande presente, né? E saber, ou seja, eu não consigo só ter essa noção, né? Vocês falam que me amam e tudo mais, e eu fico ainda, né? Será que isso é verdade? Gente, por incrível que pareça, eu falo isso de coração aberto para todos vocês agora, que vocês que estão sempre me seguindo, que é muito gratificante, né? Eu receber esse amor todo, essa viagem, não é por causa da viagem em si, a parte material, mas o amor que eu recebi ali. Né, e eu continuo recebendo de vocês, e eu falei para essa entidade, né, que eu não conseguia me ver merecedor de tudo isso. E a entidade me disse umas coisas tão bonitas que, assim, não é uma questão de eu aceitar ou não ser merecedor disso. Eu sou sim, e eu agora vou passar a realmente me ver como uma pessoa importante. É, importante que eu digo não é de metida besta, porque isso eu acho que realmente não vou conseguir ser nunca, né? Eu vou ser esse daqui, como vocês conhecem mesmo, né? E tem gente que já me acompanha já quase do início da página, né? E tem sempre gente nova chegando aqui na página, então agradeço também vocês que chegam aqui na página e que assistem vídeos meus antigos e tal. E eu falo assim, eu falo as coisas para as pessoas quando eu faço meus vídeos, eu falo de coração mesmo, sabe? Eu não faço coisas diferentes quando eu estou fora da tela, né? Ou fora do coisa. Eu sou isso aqui mesmo. Às vezes eu tenho um momento irritado, que eu fico puto mesmo com as coisas, porque eu gosto tudo muito organizado, né? Eu não tenho paciência muito com leseira, com coisa muito devagar, porque eu estou todo trabalhado 220, e ela também. Se juntou comigo, que ela acho que é mais acelerada do que eu. Eu até brincando com ela, porque a gente andando de carro, ela, isso daqui, bum, passava. Eu falei, bicha, vamos parar, porque eu quero descer, porque eu quero ver aqui o povo me agarrar, né? Ninguém me agarrou, mas enfim. Então, hoje eu estou nessa consciência de que existem pessoas que querem o bem, né? Querem o meu bem, né? E logicamente também isso acaba indo também para o Jorge, e que sem interesses, né? E eu também deixo bem claro para as pessoas, não é por causa de uma viagem que fulano Beltrano vai ser melhor do que os outros. Mas a gente se sente acariciado, amado. E eu estava precisando realmente tomar esse choque de realidade, de saber que realmente em algum momento eu sou importante na vida de alguma pessoa, né? E eu falei isso para a dona Turca, que é a entidade dela, e que eu não sou Deus, não sou Cristo, não faço milagre na vida do senhor ninguém, mas se minha palavra, depois de alguns anos, né, que tiverem aí, como falou Alexandre, né, que eu fiz a entrevista aqui na página, o bom do vídeo da internet é que você isso propaga, né, daqui a pouco, né, sei lá, eu morro e aí dá 20 anos alguém, né, se tiver internet ainda, alguém vai ver as minhas palavras, as minhas brincadeiras e vão pensar. Então, eu agradeço a todos vocês por me darem essa oportunidade de entrar aí na casa de vocês, no trabalho, no que for, no celular de vocês, no tablet, no Escabal A4, para eu poder falar o que eu penso e, de repente, fazer um pouquinho de diferença na vida de vocês. Então, junto com a Fabiana, né, e do Israel, né, eu quero de meu coração
vai estar sempre junto com todos vocês, conhecendo fisicamente ou não, mas o amor que vocês trazem para mim, eu vou procurar sempre retribuir, porque eu não tenho como ser diferente. Então, obrigado mesmo, obrigado de coração para todos vocês. Regina Macaúba, é isso? Ai, gente, adorando que o povo me ajudou aqui, que eu não jogo estar aqui, porque eu não lembro o nome de ninguém. Ela é muito engraçada. Vila Golé, não sei que não, não era Vila Galé, não. Era um outro nome lá do Norte que a gente ficou, deixa eu ver. Bruno Marques, meu querido, beijo, beijo. Na próxima, o quê? A Belinda falou que irão fazer a vaquinha via Pix para você ficar mais uns dias. Ai, adora isso. Serense, acompanha, já está valendo, viu? Vai ser muito bom. Mas ontem eu estava vendo, engraçado, eu ainda não fiz isso, não sei nem se eu vou fazer, gente, mas eu tenho visto muito mais lives aí de outras pessoas, principalmente lá no Instagram, e a pessoa coloca um Pix, né? Para quem quiser fazer doação do Pix e tal, acho que no máximo. Será que eu faço, gente? Vou fazer essa enquete aí, eu faço. Deixa aqui um Pix para quem quiser jogar R$1, R$10, do Anias Lag, a louca. Ai, aí eu já faço uma vaquinha, faço uma tua. Ai, muito bom. Ô, Bassi Guerreiro, um beijo para você, meu amor. Jaqueline, um dia eu vou trazer... Jaqueline, eu estou tentando me organizar para ir para o Rio Grande do Sul, mas ainda não aconteceu, não. Mas eu espero e tenho fé em Deus que, se não for ainda dentro desse ano, que ano que vem eu vá conhecer realmente o Rio Grande do Sul, passear bastante, ver os bofos né, os gaúchos, que são os delícias, apesar de que tinha um cearense bom, menino. Esse negócio de falar que cearense é cabeção, eu vi umas coisas que não era só cabeção, não. Tá, querida. Era os bofos bom, menino. É menino. Muito bom. Ah, o quê? O que foi, Franciele? Na próxima vai para o Lençóis Maranhenses? Vamos tentar, gente, fazer um tour, né? Eu! É isso. E aí vamos fazer, né? Quem sabe, gente, começar a colocar o Pix aqui para quem quiser fazer o Pix. Eu vá juntando dinheiro para fazer uma turnê junto com o Jorge. Então, foi muito bom, né, estar nessa viagem. E eu espero em Deus que eu possa ter outras viagens para outros lugares, conhecer outras culturas e outras pessoas, tá? Mas vamos falar hojezinho do temazinho, que ninguém está fazendo pergunta, só está dizendo que é tudo maravilhoso. Mas vamos falar hoje também, né, que eu achei uma coisa importantíssima, mas ao mesmo tempo muito louca, né? Vocês ouviram falar sobre o pastor Uber Rodrigues? Alguém ouviu, gente? Vê se alguém ouviu colocar aí sobre o pastor Uber Rodrigues. Ah, Ralf, Araruama, eu não sei quando eu vou, não, mas eu tô quase fechando uma parceria e eu devo ir em Arraial do Cabo. Né? Mas aí, quando eu fechar essa parceria, vocês vão saber, porque vai ter, já tem um anúncio que está pronto aqui, só estou precisando a pessoa pagar, e aí a gente vai fazer toda essa coisa bonitinha para passeios lá em Arraial do Cabo. Araruama não é tão longe, né? Vou ver se de repente o Gabriel do Atacador das Imagens não quer me convidar para eu passar uns dias em Araruama. Deixa eu ver, Lucy falou o quê? O senhor já tem a obrigação da faca do boi? Isso é que dá ibope. Ô, Lucy, a gente não, aqui a gente do Rio, né, do meu candomblé, eu sou de Queto, tá? A gente não tem isso de faca de boi, faca de galinha, faca de marreco, não. A gente recebe a mão de faca e pode cortar e fazer o que for. Que é isso, gente? O que está acontecendo na minha casa? Ô, Jorge! Jorge! O que está acontecendo aí embaixo? Alguém entrou na minha casa que eu não faço ideia do que é. Então, fala, tô olhando na minha sala. Mas, enfim, deixa eu falar. Então, Lucy, a gente não tem isso aqui, tá? É, como já todas algumas pessoas sabem, né? Talvez você não saiba, eu sou do Axé Oxumaré, né? Aqui, na casa de Euilê Oyabagã, né? Meu pai Gustavo de Bagã, e nós somos descendentes, vamos falar assim, do Euilê Axé, do Euilê Oxumaré. Então, a gente não tem isso, a gente recebe na mão de faca para cortar o que quiser, não tem faca de boa, de nada disso. Isso, pelo que eu entendo, é mais pelo Rio Grande do Sul. Mas aí, voltando para a história do pastor Uber Rodrigues, que ele deixou escrito, né, que
Ele morreu, que não era para. Eu não me lembro qual foi quando, o dia que ele escreveu, ele, até uns anos atrás, que quando ele morresse, que ele recebeu uma revelação de Deus, que não era para enterrar ele, não, porque no terceiro dia ele iria ressuscitar. Aí teve aquela comoção toda, a mulher dele falou: não enterra, não enterra, que meu marido vai ressuscitar. E lá no negócio estava escrito que ele não ia feder, não ia estragar nem nada. E aí acabou que ontem, eu estou rindo, mas não é de deboche, não, estou rindo de nervoso. Ele não ressuscitou, tinha um monte de gente lá esperando ele ressuscitar. E segundo o documento que ele fez, em 3 dias ele voltava, né? Como ele não voltou, tiveram que enterrar ele depois da meia-noite mesmo, que é uma coisa que, inclusive, não entendo como é que teve esse tipo de sepultamento de noite, né? Porque, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, ninguém é sepultado de noite. Você pode até ser velado a noite toda, porque não é bem visto, né, por nenhum cemitério, porque por causa da bandidagem, né? Que não é só no Rio de Janeiro, mas eu não sei dos outros estados, mas aqui no Rio de Janeiro, principalmente, não existe mais ninguém ficar velando morto durante a noite. Né? Você fica até uma determinada hora, aí vem os funcionários do cemitério, põe você para fora, você vai para casa dormir, fecha lá a sala onde que tiver o falecido, e aí ele fica lá sozinho, né? E você vai para casa e só volta na manhã seguinte para fazer o enterro. Então não tem mais velório do Rio de Janeiro. Mas esse senhor, por que que eu estou falando dele? Não é porque ele era um pastor, né? Que ele podia ser qualquer coisa, podia até ser pai de santo. Mas, pô, mas é pai de santo, não tem esse negócio de querer ressuscitar. Mas quando a gente fala que é perigoso hoje em dia, o entendimento ou a falta do entendimento... Espera aí, deixa eu ver aqui... Alguém falou o que que é, gente? O senhor é do Apofoujá, engenho velho? Não, eu sou do Axé Oxumaré, tá bom? Então, Vanessa, aí fica esses... Né, aí não estou esculhambando porque é evangélico, porque aí não é uma questão só de religião, mas é uma questão de que as pessoas elas se entortam tanto por causa de determinadas religiões e acabam passando por situações... estranhas, né? Que como é que primeiro, e eu entendo um tiquinho da Bíblia, né? Mas como é que uma pessoa pode se colocar numa posição parecida ou igual à de Cristo, né? De dizer que vai ressuscitar no terceiro dia, gente, como é que é isso? Ah, porque Deus falou, como é que Deus ia falar isso? A pessoa se embute uma santidade ou uma vamos, sei lá, como é que é o nome que dá disso, de que ele vai ressuscitar, gente. Uma época eu entrei para a igreja, quando eu entrei para a messiânica, estava tudo bem bonitinho e alguns meses depois, quase um ano depois que eu tinha entrado para a messiânica, começou a vir umas histórias que na África, por causa do Jorei, estavam pessoas sendo ressuscitadas. Eu falei, ah, parou com a putaria, parou com a maluquice, porque que história é essa que o Jorei vai ressuscitar alguém? Alex, você é descrente? Não, eu não sou descrente, mas eu sempre vou pensar o seguinte, pela religião que eu professo hoje, que é o candomblé, não tem essa coisa de que você vai ter que ressuscitar. Né? Você morreu, gente. Você pode até reencarnar, vir em outras vidas, vir com uma barata, com um pernilongo, o que for. Né? Na maluquice, né? Mas não é. Mas você achar que uma pessoa tem o dom de morrer e 3 dias levantar da tumba, como se fosse a história que é contada na Bíblia sobre Cristo, aí você está forçando uma barra que eu não sei como uma pessoa que tem uma cabeça normal, vamos falar assim, possa acreditar nisso. Como é que ele tivesse escrito ali, sei lá, o 12º mandamento? Sabe, é surtar demais e pessoas serem coniventes com esses surtos, né? E aí, quando eu abranjo um pouco mais, quando você vê um pai de santo ou uma mãe de santo, que tem os devaneios, que eles se acham os próprios orixás, que eles podem fazer o que eles bem quiserem, não é assim. Então, gente, vamos tomar um pouco de cuidado, né? De como a gente professa a nossa religião, de como as pessoas elas podem realmente acabarem se perdendo dentro dessa gama gigantesca de que uma suposta salvação, que você vai ser uma pessoa mais iluminada do que outro, porque não vai. Né? Eu sempre aprendi, e é nisso que eu acredito, que a salvação é individual, não é coletiva. Então, quando tem, como até o Wellington falou para eu poder fazer um vídeo falando específico sobre as pessoas evangélicas, né? E que eles têm eu acho, né? Pelo menos é isso que... Né, a gente sempre está vendo por aí, eles sempre estão querendo pregar a salvação coletiva,
Né? Eles querem, porque querem de qualquer forma, dizer que eu, por exemplo, que eu sou de candomblé, que eu estou errado, que eu estou cultuando o demônio, que o outro, a menina que está com a saia curta é do demônio, que o outro que é viado é porque é do demônio. Então, eles não estão preocupados na salvação deles. Eles estão preocupados de querer encher o saco, vamos falar assim, do outro, mas enquanto ele deveria procurar o dele. Porque, gente, eu sempre vou entender o seguinte. Eu não vou, como está, né, rolando aí pela internet, eu não vou repetir porque é uma coisa meio tosca. Não é tosca, né? Mas assim, a gente não bate na porta de ninguém para levar a palavra de Exu, nem de Oxalá, de Amajá, o que seja. A gente faz os nossos rituais, a gente usa nossas roupas sagradas, né? A gente usa nosso espaço sagrado sem muita perturbação nos outros. Eu sei que tem pai de santo, mãe de santo, que perturba os outros, mas eu digo de pessoas que têm um pouco de discernimento de não perturbar o alheio. Mas não adianta eu querer dizer que a minha religião é a melhor que a sua. Você que é evangélico, que tem fé em Cristo, creia realmente em Cristo. Creia na sua salvação. Creia na salvação do seu espírito, que você vai estar num outro mundo melhor. Para de ficar chamando o nome do diabo, do capeta, do Satanás, do Lúcifer, de não sei de quê. Para de ficar fazendo sessão de exorcismo nas suas igrejas. Chamando Zé Pilito, chamando Tranca-Rua, chamando Pombagira. Gente, ou vocês são aí seguidores de Jesus, vamos falar assim, ou não são. Porque esse negócio de vocês ficarem misturando, chamando os capeta, né, o suposto capeta que vocês acham que é capeta do candomblé, não, nem do candomblé, da Umbanda, né? Porque Tranca-Rua, Pombagira, tudo é da Umbanda, não é do candomblé. E ficar chamando isso tudo dentro da igreja de vocês, propagando o ódio coletivo, isso é ruim. Né? O que eu entendo como pastor é aquele que vai juntar suas ovelhas, né, para um bem maior. E não juntar suas ovelhas, como acontece aqui no Rio de Janeiro. Gente, eu não vou conseguir ler tudo ali, não, tá bom? Deixa eu ver aqui rapidinho. O que a Belina falou? A Belina falou que perdi o contato com meus irmãos de Santo aí no Rio. Principalmente um que morava na Ilha do Governador, Cacuia. Já coloquei o nome dele nas redes sociais e nada. Ele é de Oxumaré também. É um irmãozão. Belina, espero que você encontre com ele, tá? Danilo, querido, beijo, beijo. Boa noite, bem-vindo. Então, eu sempre vou falar, e eu falei isso lá, né, no dia da feijoada, para as pessoas. Eu não estou para modificar o mundo. Eu não vim para poder, não sou Messias, para modificar o conceito de religiosidade. Eu dou meu pitaco, vamos falar assim, eu sempre dizendo muito claro, é a minha opinião. E a minha opinião, quando ela consegue chegar a algumas pessoas que têm uma visão que a gente faz parte de um todo, porque nós fazemos parte de um todo, né? E ontem eu estava junto com meus sobrinhos, e um deles, né, porque essa coisa besteira de Jesus, tarará, tarará, porque a gente não acredita, ok, você não precisa acreditar no Jesus, você não precisa acreditar no Exu, você não precisa acreditar em nada. Mas o mínimo que você tem que acreditar é que existe uma força superior, que a gente dá o nome de Deus, né? E que em outros lugares e outras nomenclaturas eles vão mudar esse nome, né? Aí, como eu falei, Jesus, para mim, é um e Deus é outro. Ah, mas Jesus e Deus é a mesma coisa. Desculpa, eu não vejo assim, não entendo assim, não compreendo assim. Para mim, Deus é Deus, Jesus é Jesus, que foi um homem muito abençoado, que trouxe palavras maravilhosas para a humanidade. Acredito, sim, que houve algumas interpretações que talvez não sejam tão verídicas como deveria ser daquela época, porque sabemos que não vamos fazer o tosco. Né? Nós falamos português, o outro fala francês, o outro fala sei lá o quê, e aí há traduções para cada um. E existem palavras que na nossa língua não vai existir em lugar nenhum. Então vão se adaptar algumas palavras e que essas adaptações podem ser perigosas. Né? Eu sempre digo o seguinte, você que é evangélico, você que realmente professa o amor de Cristo, e que vocês vivem a realidade de Cristo, e os seus outros irmãos, que sempre estão querendo apontar o dedo para os outros, falando do Velho Testamento, vocês têm que tomar a decisão, gente. Ou vocês são do Velho Testamento, ou vocês são, né, da geração, vamos falar assim, Cristo. Porque, segundo meu entendimento, quando Cristo veio, ele veio para abolir várias coisas que estavam no Velho Testamento. Uma delas, inclusive, que o povo adora falar, falando a respeito dos gays. Né? Porque gay é isso que não pode, aí no mesmo, lá, no mesmo
parágrafo na mesma linha, depois da mesma vírgula, diz também que as mulheres não poderiam misturar tecidos, e hoje em dia o que você mais vê nessa algumas igrejas evangélicas, que você não, né, condena os outros, mas aí a mulher está com cílios postiços, está com a sobrancelha de rena, condena o fulano que faz uma tatuagem, mas tem uma sobrancelha de rena, está com uma mistureba de roupa, que eu não sei, né, que eu não sei o que acontece também, que parece que tem um estilista que deve ser muito cego, porque é uma mistureba de roupa, que você fala assim, por que você veste assim? Né? Mas enfim, né, são umas doutrinas que a gente tem que entender, mas se a gente não tiver um ponto focal dentro de qualquer religião, inclusive eu falei hoje isso para uma pessoa que eu vi jogar hoje aqui, veio jogar aqui hoje na minha casa, que aliás, tá, gente, vocês aqui da região do Rio de Janeiro, né, que estiverem próximos de Itaguaí, já estou recebendo pessoas para fazer jogo presencial, então você que mora muito longe também, não adianta, vocês vão ficar 5 dias para chegar em Itaguaí, mas enfim, quem está aí em Santa Cruz, Campo Grande, aí por perto, quiser fazer, marcar uma consulta aqui comigo, pode vir que eu já estou fazendo... É presencial, já reservei esse quarto aqui, onde eu faço o vídeo, para mostrar meu joguinho ali, minha mesinha de jogo está ali, toda bonitinha, de Bahia. E um atento, tá? Antes que ninguém... Oi, Vanessa! Diz, meu amor, fala, o que você quer falar? Borboleta, Vanessa, Alice, boa noite. Ah, de Itaguaí, ó. Já falou de Itaguaí, o povo aparece. Vanessa, se quiser marcar consulta, ui, presencial aqui já bonita, tá? Sione Cerqueira, beijo, boa noite, meu amor. Bem-vinda. Então, a gente tem que ter o seguinte, religião, ela só não vai, ela salva, né? Porque o pessoal acha assim, ah, a religião vai salvar a gente, ah, eu vou entrar para o candomblé que eu vou ficar bem, eu vou entrar para a igreja do Senhor, Jesus Cristo, dos últimos dias, que são os mormons, eu vou para não sei para onde que eu vou melhorar. Gente, a melhora que vocês têm que procurar ter é interna. Por isso que eu falo, a sua salvação é só sua. Não adianta querer olhar para a cara do seu filho. Ah, você vai sim, você vai aceitar a palavra do Senhor. Ah, o fulano lá, vizinha macumbeira. Para com isso, gente. Para de perturbar o anjo de guarda dos outros. Se policie, não tem aquela coisa? Vigiai. Mas não é vigiar a vida dos outros, não, gente. É vigiar a sua. É você passar a ter pensamentos mais puros. Se o fulano não está fazendo aquilo que na sua concepção, ou porque está escrito na Bíblia, está errado, pare e pensa o seguinte. Por isso existem vários tipos de religiões, vários tipos de pessoas no planeta inteiro. Porque cada um vai ter o seu merecimento de salvação ou não, dependendo da crença de cada um. Então, o que é pecado para um pode não ser pecado para outro. E para outro pode ser normal ser aquilo que eles fazem. Aí, a gente, eu sempre dou esses exemplos. Se você for para a Índia, você não vai comer carne de vaca, viado. Porque para eles a vaca é sagrada. E, mas aí se você vai lá, por exemplo, para Jerusalém, né, no núcleo lá dos judeus, que aliás eles não, né, na época lá não sabiam nem, não queriam aceitar muito a história de Jesus, para eles, por exemplo, eles não comem carne de porco. Eles preservam certos preceitos que para outras religiões que parece que não tem importância, principalmente a circuncisão, que é feito, é de praxe. Ah, a igreja evangélica não faz nada disso. Deveria embutir essa coisa. Né? Vamos lá, nasceu, pegou peruzinho, corta peruzinho. Por que que não faz? Ah, não, mas é outra história. Então, essas questões de que é história, o que é pecado para um, pecado que não é pecado para outro, não é para que vire uma barbude, né? Vire uma bagunça, uma cabeça de esquidolele. Mas se eu respeitar o seu amém, você vai ter que respeitar o meu axé. E por aí vai, porque tem, gente, eu sei que tem pessoas, tá, que usam de má fé. Aliás, não tem pessoas, né? A grande maioria usa da fé do alheio, né, a fé para poder usurpar alguma coisa do outro. Né? Aí a gente vê esses pastores, você vê dentro da própria Igreja Católica padres fazendo coisas que não deveriam fazer, aí entra, aí abre um leque, né, de várias coisas. Tanto de roubar, a adulterar contas, né? Como também de fazer sexo com quem não devia, aí entra pederastia, abuso de criança, abuso de enfim. Porque também é uma coisa que, tipo assim, você entra para a igreja católica, você tem que entrar no celibato. Gente, vamos pensar o seguinte,
seria hipocrisia de qualquer um, inclusive, né, ao nosso queridíssimo, que eu amo aquele homem, o Papa, de achar que uma pessoa vai estar ali dentro da igreja que vai jogar o sexo para o espaço. Né? Porque é uma coisa biológica nossa, gente. Por mais que ele não vá lá transar com alguém, que deveria até ser uma válvula de escape, né? A igreja, minha madrinha falava muito isso. A igreja católica não permite que os padres casem por uma questão financeira, vamos falar assim. Porque se o padre casa, e o padre sendo um funcionário da igreja, se ele morre, ela tem direito à pensão, né? Então tem todos os direitos de um casamento que a própria igreja incentiva que você tenha uma família. Então, tu acha que a igreja, além de pagar lá os salários dos, dos padres, dos bispos, arcebispos e tudo mais, ainda tem que ir lá ficar pagando lá para a prole deles? Mas você, gente, nós temos esse instinto. E não é instinto animal. É o nosso instinto biológico de querer sexo, de fazer sexo. Isso não tem nada de errado, mas tem muitos evangélicos que acham que é uma coisa absurda. Absurda, gente. É você julgar o outro, é você ser hipócrita, é você mentir, é você passar na rua e ver uma pessoa necessitada e você fingir que aquilo não existe. Sabe? Então, se você se diz religioso, pratique. Pratique a sua religiosidade, pratique o amor fraternal, pratique como diz, né, na Bíblia, e que algumas pessoas ainda ficam meio assim receosas de querer, ai, porque tem sincretismo, não interessa, gente, a Bíblia é o best-seller do planeta, né, alguns países nem sabem, que nem passa perto da Bíblia, mas o que está escrito nos fundamentos de dizer amai-vos uns aos outros, né, como todos nós somos iguais, tudo bem que eu estou com esse cabelinho tosco aqui, ressecado, feito um cão, mas eu sou igual a qualquer pessoa. Eu tenho dois olhos, tenho uma boca. Eu não estou dizendo que a pessoa que tem um olho que seja pior do que eu, né? Mas nós temos a mesma centelha espiritual. Então, por que ficar nesse julgamento que a minha religião é maior do que o outro, que você vai queimar no inferno e eu vou para o céu? Quem fica julgando o outro dizendo que vai para o inferno, que, aliás, na minha concepção, do meu segmento religioso hoje, não existe inferno. Já começa por aí. Não existe o demônio como é pintado da igreja, né, de rabo, assim, que, ah, mas o Exu, ele fala que ele é o demônio. O problema é do Exu. Eu não sou Exu, estou falando do que é aquilo que eu acredito. E, aliás, nunca vi e nem nunca coloquei esse carimbo nessas entidades como esse capeta que o povo colocou de rabo, de tridente. Ah, tem Exu que tem tridente? Ok, vamos então cavucar mais uma coisa. Na cultura antiga, lá dos gregos e tudo mais, Poseidon também tinha um tridente, nem, né? Por causa disso ele era julgado como capeta, né? Mas como dizem, né, que eu já li aí também, que é certíssimo, as pessoas assistirem filmes do Batman, assistirem filmes lá do Poseidon, tudo pode, né? Porque é bonito. Ai, o Thor, ai, que maravilhoso, Thor, gostoso, delícia, queria dar pro Thor. Mas quando você fala que a gente cultua deuses africanos, pronto, aí vira tudo, a pá vira pro lado avesso, que ninguém quer saber, todo mundo, né, é uma coisa horrorosa. Vamos respeitar, deixa eu fazer o que eu quiser, eu não tô fazendo mal para ninguém. Ah, você mata bicho, Alex. Falou a pessoa que vai pra churrascaria todo final de semana. Aliás, que vocês estão indo para a churrascaria todo final de semana, eu me convido também, né? Porque quem tem dinheiro para a churrascaria está melhor do patamar que todo mundo. Porque hoje em dia, ou você come carne ou você coloca gasolina, porque os dois juntos você não consegue. Então, se você está nessa vibe de churrascaria, vamos tentar. Peraí, vamos ver aqui. A Vanessa França falou o quê? Trabalho com evangélico. Ah, tudo dele está repreendido. E quando falo que sou do Candomblé, é pronto. Ele me condena, dizendo que é do diabo. Pois é, Vanessa, quando ele fica colocando o diabo em tudo, o diabo está nele, né? O que eu acho que é pior é isso, né? Porque eles falam tanto do diabo, tanto do capeta, tanto não sei o quê, que eles esquecem a palavra principal, que seria amor, né? Se ele te condena porque você diz que é do Candomblé, que é coisa do diabo, mostra para ele em gestos e atitudes, Vanessa, que você pode ser uma pessoa melhor com ele. Dá tapa na cara dele, dois tapas na cara dele com luva de pelico. Mostra que a gente não faz nada disso. A gente não é satanista. E mesmo os satanistas, a gente tem direito a adorar quem eles quiserem. Se eles adoram a Satã, aí eles já estão indo, né, pegando o Satã lá da igreja católica. Mas mesmo assim, não fazendo mal a ninguém, gente. Você pode até ser adorador do Bob Esponja.
Sabe? Se você não está incomodando ninguém, a sua fé, a sua crença, você baseia naquilo que realmente você acredita, se você acha que aqui o robozinho do Guerra nas Estrelas, ele vai fazer milagre na sua vida, tá bom, tá ótimo. Se não fizer, problema teu, você vai ter que acreditar em alguma coisa. Mas esse acreditar é sempre pensando que o outro também tem um pensamento diferente e acreditar em outras coisas. Né? Os católicos, eles têm uma fé inabalável em vários santos católicos, né? Em Nossa Senhora, que muito evangélico fala Nossa Senhora não, sua. Então, quando ele fala que a Nossa Senhora é sua, ele está desmerecendo a Mãe de Cristo. Ah, mas vocês adoram. Ninguém adora, as pessoas elas respeitam, elas amam Nossa Senhora. Porque se não fosse por intermédio dela, Cristo não nasceria de uma pedra. Vocês conseguem entender? Se tem algum evangélico, que aliás, eu fico muito, tenho um prazer enorme quando eu encontro algum evangélico na rua, que é seguidor da minha página, e eles falam comigo assim, eu gosto muito do que você fala. Porque eu não falo para jogar evangélico contra os macumbeiros, vão falar assim. Eu quero que todo mundo entenda que todos nós estamos na Terra para ser iguais. E quando eu falo igual, não é questão de dinheiro, não, porque não é questão de papo socialista. Mas, assim, quando a gente for morrer, todo mundo vai morrer igual, gente. O corpo vai apodrecer igual. Né? A não ser que você seja rica e tenha dinheiro, aí você já taca fogo lá no seu corpo mesmo, pega as tuas cinzazinhas e vai jogar lá no mar Egeu, ou então vai jogar, sei lá onde, vai jogar ali no... Se morar em São Paulo, vai jogar ali no Tietê, aonde você quiser. Mas no fim, a morte é igual para todo mundo. E não tem essa separação. A sepultura do católico é diferente da sepultura do evangélico, que é diferente da sepultura do cara de candomblé. O buraco é o mesmo. Aliás, não tem mais buraco, né? Que hoje em dia ninguém mais é quase enterrado, porque está tão lotado as coisas que agora estão construindo prédios dentro do cemitério para colocar suas gavetas. Então, a mensagem que eu estou deixando hoje para vocês é o seguinte: a loucura dos outros, vamos até tentar respeitar, mas a partir do momento que a loucura do outro vai invadir o seu espaço para te agredir, revide. Não é para criar uma guerra santa, mas nós temos o direito, né, e a lei está do nosso lado, para que a gente não tenha que ser humilhado por uma condição sexual ou religiosa. Todas as pessoas têm que nos respeitar do jeito que nós somos. Porque ninguém tem o poder ou a pretensão de querer ser melhor do outro. Então, não fica fazendo a maluca achando que você vai ressuscitar no terceiro dia, porque não vai, viado. Não vai. Vai passar a pagar mil, porque aquele povo ficou tudo esperando. Não estou fazendo chacota em cima da morte da pessoa, mas eu estou fazendo uma reflexão de como que as pessoas elas podem ter uma ilusão tão absurda que elas se endeusam. Em Deus, não sei se a palavra é essa, ela se sente os próprios deuses em terra, né, vivo. E quando fala que você vai ressuscitar, você está se colocando na mesma posição de Cristo. Não vai acontecer isso não, gente, não faz a maluca não. Nessas igrejas que dizem, estou recebendo o Espírito Santo. Como, viado, tu vai receber o Espírito Santo? Por mais que você procure ser uma pessoa pura, limpa, você sempre vai ter um deslize, gente. Você pode fazer a caridade que for, mas em algum momento você vai ter um pensamento ruim. E esse mínimo pensamento ruim vai te nivelar com todas as outras pessoas. E quando eu falo nivelar com todas as pessoas, não quer dizer que um pensamentozinho ruim em meia hora aí, que vai te igualar a uma pessoa que é um estuprador, que é um assassino em série e tudo mais. Né? E mesmo eles, né? Eu ouvi isso esses dias, que eu achei perfeito. Não existe aquele pessoa, né, a mais pura do mundo, porque sempre vai ter alguma coisa ruim, e até aquele mesmo que é extremamente ruim, em algum momento ele vai ter também um momento bondoso, vamos falar assim. Que o pior assassino, o pior estuprador, o pior ser que a gente joga, quer jogar merda na cara dele, em algum momento ele deve ter alguma coisa de boa. Nem que seja amando um cachorro, um passarinho. Né? Então, se ele amou um passarinho, amou um cachorro, ele já ganhou um 0,00 de alguma coisa em algum lugar. Né? Não estou justificando que assassinos e tal, eles não devam ser repreendidos pela lei do homem, né? Porque a lei de Deus é que vai reger todo mundo. Então, se você está aí na gana, dizendo, ah, eu sou maravilhosa, sou maravilhosa, não é não.
Tá? A gente tem que todo dia se aprimorar, se aperfeiçoar, procurar ser uma pessoa melhor para os outros, e você sendo melhor para os outros, você vai ter uma retribuição de Deus que é inabalável. Né? Mas isso não quer dizer que você vai ressuscitar, só te avisando, tá? Hoje eu vi uma situação que eu falei assim, eu estou fazendo isso porque eu também estou recebendo muitas coisas boas. Então, quando você recebe alguma coisa boa, se você recebe uma dádiva boa, vamos falar assim, contribua, né? Distribua, né? Contribua, distribua também. Se alguém te amou, acumula isso e quando você sair na rua, distribua isso para as outras pessoas. Faz um teste bobinho, gente. Vamos fazer um teste bobinho? Cadê? Alguém mandou alguma coisa para mim, gente? Beijo, beijo, Débora. Beijo. Érica, beijo também. Andréia. Aí, espera que a tosse está pegando em mim. Vamos fazer um teste. Vocês vão ver que é uma coisa que é babado. Eu fiz isso lá em Fortaleza, quando a gente estava no passeiozinho de barco. Estava passando outro barquinho próximo da gente. Aí as pessoas, né, estavam lá se divertindo, mas ao mesmo tempo com a cara estranha, séria, né? Aí eu, oi, gente, oi, vizinho. Gente, na mesma hora desperta uma alegria lá no outro e você, a fisionomia muda. Tenta fazer isso amanhã, quando você sair para trabalhar, ou você ir que fica em casa igual a mim. Quando sair na rua aí, quando passar por alguém que você não conheça, fala bom dia! Das duas, uma, a pessoa não vai estar acostumada com isso, vai sair achando que você está louca, mas isso te desperta na outra pessoa um sentimento bom, que ela foi olhada por uma outra pessoa. Tenta fazer esse teste, você vai se sentir bem, você vai em algum momento dar um sentimento legal para alguém e de repente isso vai virar uma bola de neve de retribuição. Pensa um pouquinho nisso, tá bom? André, eu não vou beber água, não. Eu vou fazer agora um sorteio para vocês. Quem aí, vou fazer uma pergunta tosca. Quem responder vai ganhar aí, então, um videozinho menino, pequenininho, para ir apresentar numa das lojas do Atacadão das Imagens. E antes que eu me esqueça, Simone, meu amor, meu pai que lhe abençoe. E Iemanjá nos abençoe sempre, tá? Iemanjá também, mãezinha, então sua bênção, Mutumbá para você. Ai, negócio de ser bronzeado, que daqui a pouco a gente vai começar a descascar feito barra. Então, eu vou colocar aqui meus patrocinadores. Eu não estou morto, meu telefonezinho aqui embaixo para vocês verem. Quem quiser marcar uma consulta, agora, como eu falei, pessoas próximas aqui de Itaguaí. Itaguaí, Rio de Janeiro, tá, gente? Meus vídeos chegam tudo quanto é lugar, só para avisar que é Rio de Janeiro, Itaguaí é Rio de Janeiro. É presencial ou por chamada de vídeo. Quem quiser, ah, mas eu não acredito em chamada de vídeo. Então não precisa ligar, gente. Eu perco o teu tempo, nem o meu, tá? Mas, enfim, é isso. E meu outro patrocinador, como vocês sabem, tá? Meu querido pai Cristiano. Procurem eles também aí. Ah, não quero jogar com o Alex, porque ele não joga, só joga por chamada de vídeo. Vai se lascar que pai Cristiano também faz a mesma coisa. Que hoje em dia a gente está tudo muito moderno e é isso. Quem quiser jogar bem, quem não quiser, bem também, tá? E aí, quem quiser uma boa roupa de santo, procure Marcelo, o telefone está aí. Não ligue para ele de madrugada, a gente pode contar seus sofrimentos, se quiser dizer, tem outros telefones para isso. E o Atacadão das Imagens, com três endereços. Nesse primeiro aqui, são dois endereços, que eu vou tentar ler para vocês, que é que eu não consigo. É a rua Isidro Rocha, na Praça 2, aqui no Jardim América. Aqui no Jardim América, não, lá do Jardim América, em Vigário Geral, uma loja completíssima para você ter tudo. Tem roupa, tem tudo, tem fava, tem alguidar, tem tudo. Né? Só não tem gente marmoteira. E a loja 2, que é a Rua Rosalie Sampaio Guimarães, no centro de São Pedro da Aldeia, que foi a primeira loja deles. E agora a última loja que foi inaugurada recentemente, lá no centro de Araruama. Olha, a Rua Silvia Vasconcelos, 113. O telefone, como vocês viram aqui na primeira propaganda, é o número do Zap. Ela serve para as três lojas. Então, vamos lá à pergunta que não quer calar. Vamos perguntar aqui. Quem responder, a primeira pessoa que responder aqui vai ganhar os 25%. E é isso, está vontade de ir no banheiro, gente. Então tem que ser rápido. Vamos fazer a pergunta boba aqui. Deixa eu perguntar, Jorge! Jorge está ocupado? Não, deixa aí, que eu vou pegar uma pergunta qualquer aqui no ar, gente. Vamos ver. Fala, Bê, eu vou para o Sul, se Deus quiser, até o final do ano. Se eu não conseguir, ano que vem, com certeza, dou meu jeito, tá? Vamos lá, pergunta tosca. Que pergunta que eu faço, gente?
Qual a cor do cavalo branco de Napoleão? Alô, não tem nem isso, não. Ó, essa é muito difícil, hein? Para qual estado do Brasil eu viajei recentemente? O primeiro que responder aqui vai ganhar os 25%. Tá louca? Vai. Para onde? Fala, gente. Vai rápido. Eu viajei para onde, gente? O estado? País? Ei! Acertou, Alabeia. Peraí, gente. Franciele, peraí. Alabeia foi primeiro. Alabeia. Franciele. Vem cá, gente. Se vocês não forem do Rio de Janeiro, não adianta, né? Pode ser, Alabeia, você é do Rio de Janeiro? Não, né? Quem for do Rio de Janeiro, gente, é pro Rio de Janeiro que a pessoa tem que ir lá presencial. Quem foi? Gente, tá dando problema aqui? Peraí. Ai, gente, desculpa, deu ruim, deu um babado aqui que eu não entendi nada. O pessoal deve estar achando assim, ah, Alex saiu para fazer tatu. Mas não foi, não. Gente, vamos tentar aqui porque deu ruim mesmo. Desculpa, voltando aqui nos últimos conformes. Cadê? Eu não consigo nem fazer o próximo andar. Vamos ver aqui, gente, o que está acontecendo. Vamos, peraí, peraí, calma aí, calma aí. Nossa, parece jogar um voodoo, gente, aqui. Desculpa vocês que fiquem, né, que estavam dando suas respostas. Menina, agora que eu tô vendo que aqui atrás tá pertinho o cabelo. Peraí, deixa eu ver se eu consigo colocar as coisas aqui no lugar. Voltei, tá, gente? Eu preciso fazer esse sorteio para vocês, mas primeiro tem que ver. Ai, voltou vocês, gente. Peraí, peraí, peraí. Bom, alguém me dá um oi aí só para eu recitar aqui se tá tudo direito, para eu poder ler. Hein? Hein? Juliano voltou, graças a Deus, gente, tô vendo vocês aqui. Ai, que bom. Alabê, meu querido, você tinha perguntado primeiro, me responde, você é do Rio de Janeiro? Eu quero fazer esse sorteio, não é desmerecendo ninguém, não, gente. José Antônio, oi, querido. É porque eu preciso fazer esse sorteio do Atacador das Imagens para as pessoas aqui do Rio de Janeiro, porque senão, gente, não adianta. Como é que vocês vão mandar um negócio para pedir para ganhar os 25% de desconto? Então, tá difícil, né? Vamos então, perdão, peço desculpa a todos vocês que o negócio deu um ziriguidum, por isso que eu vim voltar direto aqui na live direto aqui na página. Também os patrocinadores também já foram pro pau. Mas perdão, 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 perdão. Meu querido, então, vamos fazer o seguinte, gente, não é desmerecendo ninguém, mas aí vamos fazer um sorteio aqui pro povo do Rio de Janeiro, né? Quem for aqui do Rio de Janeiro, por favor, compartilha aí a live. Eu vou fazer outra pergunta tosca e aí quem ganhar vai ganhar o 25% de desconto em uma das três lojas do Atacadão das Imagens. Repetindo que tem Araruama, São Pedro da Aldeia, eu aqui no Rio de Janeiro, na Praça 2, e ali em Vigário Geral. Então, quando eu fizer o sorteio dessa pessoa aqui do Rio de Janeiro, ela vai me dizer qual vai ser a loja mais próxima que ela vai poder ir e tal, para ganhar lá os 25% de desconto. Então, ai, coceira aqui do nariz. Jefferson, querido, Mutumbá chama Mutumbá. Um beijo pro povo de Curitiba. O povo de Curitiba é bom, né, gente? Povo do Céu é bom. O povo do Ceará também é bom. Vamos lá. Vou fazer a pergunta. O que eu pergunto? Jorge está lá embaixo, não apareceu ainda, que ele está todo fusado. Mas ele pode gritar. Jorge, que pergunta que eu faço aqui pro povo ganhar? Mas eu não falei o nome, como é que eles vão saber, gente? Nossa, o Jorge está fazendo a pergunta pesada. Ele quer que eu faça a pergunta para vocês: qual é a praia que nós fomos, aonde que tem o Coco Beach? Mas a pessoa não vai saber, gente.
Eu não falei o nome do treco. Vai sim. Aí. Marina, beijo, meu amor. Vamos fazer então, gente? Fazer o negócio pro cara da macumba ficar direito aqui nesse troço? Juliano, querido. Um beijo pro povo de Ponte, da Ponte Nova, em Minas Gerais. Beijo, beijo, beijo. Ah, a B quer saber que é uma pergunta boba, então, porque é melhor do que perguntar o nome da praia, né, gente? Porque o nome da praia, eu acho que, né, quem não conhece não vai saber responder, vai ser mais difícil. Mas vamos lá. Ai, Jorge, ele fica lá embaixo fazendo... Sobe aqui um pouquinho, meu filho. Eu sei que você tá morrendo, mas ajuda aqui, Titi, por favor. Eu faço a pergunta ou não faço, Jorge? Aí o Jorge vem aqui para me irritar. Deixa eu tirar aqui para viver melhor. Nossa, quando você faz a coisa direta, fica até mais bonito, não sei por quê. Chegou o Jorge todo jeito de seriguidum. Vamos lá. Fala, Jorge. Oi, pessoal, boa noite. Tá morrendo. É. José de Alencar escreveu um livro sobre uma personagem. Nossa, que não é uma personagem, ela existiu, e que deu o nome a uma praia famosíssima da cidade de Fortaleza. É o nome de uma índia. Qual o nome dessa praia? O quê? Qual é o nome da praia que o Jorge falou aí, gente? Nossa, mas ele falou tanto José de Alencar, gente. Ah, tá, José de Alencar. Ai, gente, até me engasguei. Então, você é do povo do Rio de Janeiro. Qual o nome da praia que o José de Alencar... Como é que é o negócio? José de Alencar escreveu um livro sobre essa personagem, que é uma índia, e é o nome de uma praia em Fortaleza. É isso? É. Quem falar aí o nome dessa bagaça, dessa praia, que ele já falou pra mim, que nem eu sabia. Vamos lá, gente. A Ilda falou que só vai responder quem é de lá e quem participou. Não, só quem é de lá não, gente. Para. Vamos lá, gente. Quem responder essa pergunta aí vai ganhar. Pronto, já responderam. Olha lá, Tatiane Pinheiro. Cadê, gente? Aqui, ó. Tatiane Pinheiro, ó. Tatiane e Diego Patrick Zambano. Pera aí. Cadê quem Tatiane, você foi a primeira a responder, tá? Então você... Olha, a pessoa tosse em cima de mim. Mas tem merda. Que esse é do Rio de Janeiro, né? Então, Tatiane, se você for do Rio de Janeiro, você é do Rio de Janeiro, mulher? Pelo amor de Deus. Se você for do Rio de Janeiro, Tatiane... Eu vou pegar a segunda pessoa aqui, que é o Diego, tá? O Diego foi o segundo, o Diego Patrick. E vou colocar até o terceiro aqui, que respondeu, que foi quem, gente? A Thaís. Thaís Praxedes. Gente, vamos por eliminação, tá bom, meus amores? Porque eu só posso dar... para quem realmente é do Rio de Janeiro. Então, Tatiane Ferreirinho, se você for do Rio de Janeiro, você entra em contato com o zap da página, que eu não tenho como colocar aqui, porque isso é só no outro programa, e você fala. Se você não for, vai dar a vez para o Diego Patrick. Se o Diego Patrick também não for do Rio de Janeiro, vai dar para a Thaís Praxedes. Se toda a Thaís Praxedes não for, ninguém ganhou chongas. Não responde se eu não o quê? Por que ela não responde se era do Rio de Janeiro? Não respondeu. Sei, meu filho. Ela não quer responder, não tá afim. Tira essa mão cheia de tosse. Aí você dá a vez pra outra pessoa que seja, né? Então, gente, foi o que eu fiz aqui, tá? Com meu rascunhozinho. Se a Thaís Pinheiro não for do Rio de Janeiro, automaticamente quem vai ganhar, que foi a segunda a responder, foi o Diogo Patrick. Se o Diogo Patrick também não for do Rio de Janeiro, automaticamente quem vai ganhar é a Thaís Praxedes. Se ela não for do Rio de Janeiro, acabou que eu não vou sortear mais nada, porque eu tô sem paciência. Ai, iracema, lábios de mel. Então, Tatiane, Diego ou Thaís, tá? Vocês entram em contato aqui com o zap da página, por favor, que aí eu vou poder fazer esse pequeno vídeo para que vocês possam fazer compra em uma dessas lojas do Atacadão das Imagens, tá bom? Voltei só para dar esse recadinho. Bárbara, boa noite, meu amor. Thaís,
Thaís, é, ó, Thaís já tá ganhando que ela é de Caxias, gente. Ô, Tatiane, minha filha, você se manifesta aí, recebe alguma coisa e dá uma resposta, porque a Thaís é de Caxias, ó. Ela já tá do Rio de Janeiro, ela já tá dentro do babado. Ô, Diego e Tatiane, por favor, vocês são de onde para eu poder saber para quem que eu vou dar esse prêmio? Que vocês foram os três primeiros a responder. Se demorar muito aí... Átila, meu querido, vou tumbar, chama tumbar, meu amor. Responde, gente, por favor. Tatiane, sumiu, caçamba. Cadê você, mulher? Cadê, gente? Cadê? Ô, Meg, Magalhães, eu peguei aqui pela ordem que apareceu aqui pra mim, tá? A primeira pessoa que respondeu foi a Tatiane, o segundo foi o Diego e depois foi a Thaís. A Thaís está aí no bafão. Tatiane Pinheiro, ela está me mandando mensagem aqui pelo zap, gente. Ela é do Rio de Janeiro? Se ela não for, ela vai já ser gongado. Ah, tá. Ela é da região dos Lagos. Então, a Tatiane Pinheiro que ganhou o bafão, tá? Gente, obrigado. Peraí, deixa eu responder ela aqui rapidinho. Cadê ela, gente? Deixa eu mandar mensagem pra ela. Ok, já falo com você. Pá! Então, gente, ela ganhou. Não brigue, não luta, não se mate. Tiago Gross, boa noite, meu querido. Meu pai que lhe abençoe. Um abraço pra você e para meu querido radialista, Tiago da Tenda de Fé. Beijão, Tiago. Hoje o radialista tá fusado, tá? Mãezinha Rosemary chegou tarde, mãezinha, já sorteio, babado. Thaís Prachedes, obrigado, meu amor, por você ter entrado aqui no bafão. Mas, Luiz Paixão, entrou. Luiz, vamos marcar, tá? Pra gente fazer uma outra live, porque eu tô agora... manda uma mensagenzinha pra mim, meu nego, pra gente já começar a colocar todo mundo na agenda, pra já a gente fazer nossas lives juntos, tá bom? Então, um beijão aí pra vocês. Pera aí que eu tenho que diminuir a tela aqui. Obrigado, Thaís. Obrigado de coração. O Diego fez um morto, não respondeu nada. Mas então, gente, quem ganhou os 25% de desconto lá no Atacadão das Imagens foi a Tatiane, que já está entrando em contato comigo. Mais uma vez falando para todos vocês, eu só tenho que agradecer do fundo do meu coração o grande amor e o grande respeito que todos vocês têm por mim. Eu espero cada dia mais poder... né, com algumas palavras de brincadeira ou não, né, levar algum tipo de conhecimento, se é que eu posso falar isso, a todas as pessoas, né, mas vocês podem ter certeza que meu amor passa a ser um amor incondicional a todos vocês. Se eu tiver essa oportunidade de algum momento encontrar com vocês, eu quero abraçar, beijar, e eu vou estruturar aqui para as pessoas do Rio de Janeiro, né? A não ser que alguém que faça maluca queira vir aqui pro Rio, mas eu vou tentar marcar um encontro, um evento, para eu poder encontrar com todos vocês. Não sei se eu vou ter brinde para dar, mas enfim, qualquer coisa eu me rasgo e dou um pedacinho de mim para cada um de vocês. Mas eu gostaria de sim, né? Eu tinha esse plano de fazer antes da pandemia. Mas agora as coisas estão um pouco mais leves, né? Acredito eu que todas as pessoas, ou a grande maioria, ou a grande massa já tenha sido imunizada. Então a gente pode, eu acho que, fazer um encontro aqui no Rio de Janeiro, né? Então é isso. E antes que eu me esqueça, você que tem algum trabalho, que tem algum negócio, que queira que eu faça uma parceria com você, que eu divulgue algum trabalho seu, ou faça divulgação da sua casa de axé, seu elê, ou qualquer alguma coisa, alguma atividade que você faça, por favor, entre em contato com o zap aqui da página, pra gente fazer, né, essa parceria. Não cobro nada de absurdo, você não vai ficar sem o rim, né, mas a gente, eu quero arrumar vários parceiros para eu também poder fazer vamos falar assim, um valor que não seja pesado para ninguém, que fique bom para todo mundo, né? E se for o caso de fazer alguma parceria, alguma divulgação que seja realmente para uma caridade, por exemplo, né? E que eu possa, com a minha figura maravilhosa, fazer parte para esse tipo de evento, você pode me convidar sem problema algum. Mas eu digo de caridade de verdade. Você não vai... ai, me chama para promover sua loja, não me dá nem um cafezinho, porque não vai rolar mesmo, tá? Mas você que queira aí
que eu faça uma presença na sua loja, que, né, que faça live na sua loja, que faça essa propaganda da sua loja, do seu trabalho e tudo mais, entre em contato comigo, que eu estou aberto para todos os tipos de proposta, menos de prostituição, porque eu não tenho nem mais tempo, nem roupa para isso, tá bom? Ai, e vocês sempre vêm aqui na minha página, tá ali fixado o telefone, né, para quem quiser marcar uma consulta. Você aqui que é do Rio de Janeiro, né, ou mais próximo daqui de Itaguaí, porque não adianta ser do Rio de Janeiro, mas morar lá no Caixa Prego, né, porque quem mora no Caixa Prego sou eu, mas aí você não vai passar a vida inteira até chegar aqui. Mas vocês estão próximos aqui da cidade de Itaguaí, que quiserem marcar um jogo presencial, marca aqui também junto, tá tudo bonitinho de Bahia. A minha consulta demora, né? Tem uma duração mais ou menos aí de 50 minutos a uma hora. Passou disso, tem uma cadeira especial que deu uma hora e 15 minutos. A pessoa é catapultada para longe, a pessoa é jogada para longe para dar espaço. Tá louco, só fala merda, né? Só fala besteira. E aí é isso. Quem quiser, entra nessa história. Um beijo pra Bárbara, gente. Ela é lá de Gravataí. E arrasou. Beijo, beijo, beijo. E mais quem? Thaís Brachete, obrigado, meu amor. Né, eu espero poder encontrar com todo mundo. Vai que eu faço um encontro, né? Já que eu fui naquele outro, não recebi nada. Vai um encontro. Ai, Caxias. Né, mas aí, eu, de repente, eu faço aí uma enquete aqui na página, né? Aonde que o povo aqui do Rio de Janeiro acharia melhor para fazer o encontro de todo mundo, que fica bom. Na última que eu fiz, estava dando lá no tal do Parque de Madureira, né? Mas eu não sei se é lá a segurança tá boa, se não tá. Mas a gente procurar encontrar um lugar que seja, né, agradável para todo mundo, que ninguém saia de lá pelado, porque o Rio de Janeiro realmente está o cão chupando manga, tá bom? E é isso. Vamos me despedindo, já voltei aqui, já fez o sorteio que tinha que sortear, espero que nada mais aconteça, nada mais caia, tá bom? E vocês que ainda não têm, né, seus amigos, se vocês queiram, né, falar da minha página, põe aqui para seguir minha página, vão lá vocês também me prestigiar, as mesmas coisas que eu coloco aqui, eu coloco lá no YouTube, não tem nada de diferente, mas eu gostaria que vocês também se inscrevessem lá, mesmo se inscreva, viado, mesmo que vocês, o que vocês assistem aqui, vocês vão assistir lá, mas se inscreva para aumentar o número de inscritos lá no YouTube, porque quanto mais inscritos, mais visualizações dos vídeos, eu vou conseguir ganhar um dinheiro lá naquela bagaça. E para quem ainda não me achou, eu tô lá pelo Instagram, fazendo algumas maluquices também, e dependendo da parceria também, eu posso até usar meu Instagram para fazer a divulgação aí da sua loja, da sua roupa, do seu corpo, do que você quiser, lá no Instagram. E lá no Instagram eu estou como Alex Otan, né, no canal do YouTube, e aqui na página Alex Otan Sincero. Eu só tenho que agradecer a todos vocês pelo esse amor enorme, e obrigado aí, um beijo para Rosário do Sul. Beijo, Luiz. Obrigado, meu amor. E mais o que eu tenho que usar? E obrigado por esse carinho aí também com o Jorge, que tá lá todo ruim. A voz do locutor dele foi pro pau. Mas nem ligo, porque eu fiquei quase que uma semana sem voz. Nem poder xingar ele ou os outros podia xingar, que eu fiquei sem voz. Mas foi uma coisa da minha cabeça, porque o problema, vocês sabem como é que sou despirocado, tá? Então é isso. Vou dar um beijinho para vocês, me despedir a todos vocês. Obrigado pela audiência e pela paciência. Ui, que eu tenho que falar com o povo. Beijo, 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 meus amores. Fica todo mundo na paz e tranquilidade. E já lembrando que sexta-feira estarei lá na página do Heranças, no mesmo horário. 8 horas, estou lá fazendo uma maluquice, plantando bananeira, colocando Pix para quem quiser. Eu vou pensar seriamente nessa história do Pix, que eu tô morta. Beijo, meus amores, fica todo mundo na paz e na tranquilidade, e que Deus sempre esteja no coração de cada um, porque por mais que a gente sejamos de religiões diferentes, Deus habita no né? A centelha divina está dentro de todos nós. Temos nossos orixás, mas acima dos orixás, que são deuses maravilhosos, sempre tem o Criador, o Pai Criador de tudo, independente do nome, ele que nos fez, né? Aí, como diz segundo a Bíblia, fez ao molde dele, então Deus deve ser assim, belíssimo, com esse cabelo descolorido, tá louco. Vamos respeitar as diferenças, vamos respeitar a religião do alheio, e, né, vamos colocar em prol dos outros o nosso trabalho espiritual, né, e quando eu falo trabalho espiritual, nos dedicarmos a alguma causa realmente de ajudar as outras pessoas, porque assim a gente tem uma evolução, a gente evolui, nosso espírito evolui, os nossos ancestrais, né, nossos parentes
que já foram, eles vão ser iluminados, porque nós somos, sim, como diz a Igreja Messiânica, representantes de todos os nossos antepassados. Então, se algum deles aí ficou meio que sem luz, que a gente possa fazer um bom trabalho nessa vida que nos dada, né? Que a gente faça algum trabalho para ajudar também o prol do outro irmão, que no fundo, se juntar todo mundo, todos nós somos vindo da mesma família espiritual, independente se cada um tem, né? A gente veio lá do plano espiritual e é uma coisa só, tá bom? Beijo, meus amores, amo todos vocês e fui!